Oiê, você tá na TV da Luma e ponto. Eu sou a Luma e aqui eu vou te mostrar como tirar de 900 pra cima na redação do Enem e ponto. No ar, o Domingão da Redação, esse quadro em que eu corrijo uma redação do Squad dos meus alunos junto com você. Essas redações todas são de pessoas que estudam e usam o método LP, que é o meu método, cujo link para se matricular tá aqui embaixo. Então, se você quiser fazer parte e ter a chance de ter sua redação corrigida por mim, é só clicar aqui. E hoje a gente tá no último episódio dessa temporada. É o quarto e último episódio. A gente tem uma playlist aqui com todos os três episódios que já foram ao ar. E a gente tá encerrando de uma forma muito especial. Eu vou corrigir a redação hoje de uma xará. Luma, é a tua redação que eu vou corrigir. Inclusive, parabéns pelo nome. Viu? Que nome bonito. Patrick fica em choque. A Luma escreveu uma redação sobre a marginalização de pessoas em situação de rua no Brasil e ela começou assim. O Cidadão Invisível trata da desvalorização de alguns indivíduos na sociedade brasileira. Adorei a citação, já começa por aí. Vou colocar aqui um elogio já. Brilhou na escolha da citação. Do repertório, vou pôr. Do repertório. Nossa, a luz apagou. Peraí. Plim! Patrick fica em choque. De fato, a crítica de Dimenstein é verificada na situação dos moradores de rua. Ó, evitar a expressão moradores de rua, tá? Hoje em dia a gente chama de pessoas em situação de rua porque entende-se que rua não é casa pra morar. Luma, se eu fizer isso no Enem, vai dar problema? Não vai. No Enem 2017, o tema foi a formação educacional dos surdos no Brasil, e o correto é dizer surdos mesmo, mas muitas pessoas acreditam, nós ouvintes, né, que é mais legal dizer deficiente auditivos, porque é menos ofensivo e tal, mesmo que não seja. Então, em 2017, muita gente usou deficientes auditivos no lugar de surdos e também não houve problema. Mas eu acho importante aproveitar e já te contar. No Brasil, que estão à margem da sociedade e padecem com a não integridade dos seus direitos e com a falta de dignidade. Mano, isso é uma redação argumentativa. O uso da palavra não é extremamente argumentativo e falta de dignidade também. Eu vou até inserir um elogio já aqui agora. Isso é competência 3, tá? Parabéns pelas marcas de opinião. Com isso, emerge um grave problema, vírgula, que se estrutura na omissão governamental e no sentimento de superioridade. O Ministério das Redações nota 1000 adverte. Fazer o curso dos modelos e ponto aumenta a sua chance de arrasar na redação do Enem. Estudante consegue 8 notas 1000 seguidas e diz que deve tudo isso à fada da redação e seu método perfeito. Segundo dados do Instituto Lume Ponto de Pesquisa e Estatística, cerca de 70% dos alunos do método LP conseguem tirar 900 mais ainda no primeiro mês de estudo. Luma, responsável pelo método, diz que já imaginava o resultado, apesar de sempre ficar em choque e quase cair da cadeira toda vez que recebe um print de 900 mais. Nesse cenário, ressalta-se de início que a inércia estatal é o principal catalisador da prática. Nossa, catalisador é chique! Você é perfeita, Luma. Perfeita, deve ser uma questão assim do nome mesmo. Quem tem esse nome é perfeito. Arrasou no vocábulo. Competência 1. Brilhou. Catalisador é chique demais. Sério. De acordo com Thomas Hobbes, o Estado é responsável por garantir o bem-estar dos cidadãos. No entanto, tal responsabilidade não está sendo tomada, é isso? Honrada. Quanto à marginalização de pessoas em situação de rua, uma vez que embora exista o Programa Nacional para a População de Rua, vírgula, perfeito, este não está sendo suficiente para a inclusão desse grupo na sociedade. Luma, essa repetição de este, esse, dá problema? Não dá, não tem problema. Esse, essa, isso, esses pronomes demonstrativos podem ser repetidos numa boa na redação. Pronomes demonstrativos, o que também, queísmo não é um problema para o Enem e o e também.
tá? Com operador argumentativo de adição também pode ser repetido sem problema nenhum. Pois ainda há muitos brasileiros nessa lamentável, olha essa marca de opinião, vou até inserir mais um elogio, brilhou na marca de opinião, nessa lamentável realidade da falta de residência. Adorei a substituição que você fez pro tema, em vez de pessoa em situação de rua, falou da falta de residência. Assim, para que tal bem-estar seja usufruído, é urgente que o Estado saia da imobilidade. Ai, tá perfeito! Em que se encontra e repense o programa abordado, com o intuito de garantir o direito à moradia e a uma vida digna. Perfeito! Crase em a moradia, sem crase em a uma vida digna. Meu Deus, tô chocada. E desse modo, promover a inclusão dessa classe no corpo social. Luma, você é perfeita, entenda. Você é motivo de muito orgulho pros seus pais. Em paralelo, a discriminação é um entrave no que tange à questão. Nesse panorama, a condição de vida desse extrato da sociedade é, vírgula, na maioria das vezes, vírgula, olha o meu sorriso, gente, não tô conseguindo disfarçar, essa redução tá muito boa, repudiada pela alta sociedade. Aqui o ideal seria pelas classes A e B, tá? Mas não tá errado falar alta sociedade. Por conseguinte, a oportunidade de emprego para eles é escassa, devido, por exemplo, à aparência e vestimenta simples e à baixa escolarização das vítimas. Muito bom. Sob esse viés, Foucault afirma que a sociedade só considera o homem útil quando está produzindo. Ao traçar um paralelo com a temática, perfeito, percebe-se que, ó, perceba que ela colocou, percebe-se com dois hífens. Um hífen pra dividir a linha, o nome disso é translineação, e outro hífen que já tem, percebe-se, né? Que os moradores de rua são desvalorizados por estarem ociosos, porém a raiz da problemática se encontra no preconceito. Logo, é preciso que esse povo deixe de ser considerado inferior para que possam... Não, para que possa, porque é o povo. Então a gente tem um problema aqui de concordância verbal. Competência 1, verdinho, tá? Concordância é um desvio gramatical. Desvio gramatical de concordância verbal. Seu verbo está no plural. Possam. Mas o sujeito está no singular. Esse povo. Nossa, estava com saudade de corrigir uma redação, sabia? Tá muito gostoso aqui. Não quero terminar nunca mais. Esse povo, correção, possa, simples assim, se inserir socialmente, superando a difícil circunstância. Portanto, é imprescindível atuar sobre esse problema. Para isso, o poder público, parabéns, poder público é com letra minúscula. Anota aí, se você sempre tem essa dúvida, poder público é com letra minúscula. O poder público deve remodelar o Programa Nacional para a População de Rua, ajustando suas falhas por meio da destinação de verbas para o setor, a fim de reverter a negligência governamental, bem como garantir condições essenciais para que os moradores de rua possuam uma boa qualidade de vida, integrados ao corpo social. Tal ação pode, vírgula, ainda vírgula, contar com pesquisas públicas para priorizar as reais necessidades dessa comunidade. Paralelamente, é preciso intervir no preconceito que influi sobre a questão. Feito isso, o Brasil poderá ter menos cidadãos de papel, como defendeu Dimenstein. E aqui a gente tem um problema, porque é cidadão invisível. Então deixa eu colocar aqui, ó. Vou pôr competência 3, que é coerência, tá? Cidadãos invisíveis. Provavelmente se confundiu, né? Cidadãos invisíveis. Porque o Dimenstein tem a obra Cidadão de Papel e tem a obra Cidadão Invisível também, tá? Então provavelmente foi isso. Mano, de comentário é isso. Tô emocionada com essa redação. Muito, muito, muito linda mesmo. Mesmo. Vamos às competências. Competência 1, nota máxima. Tem só um desvio gramatical, que é de concordância, e um desvio não é o bastante para descontar nota na competência 1. Competência 2, nota máxima. Brilhou no tema, na estrutura e no repertório. Competência 3, teve um pequeno probleminha no final, mas não é o bastante para descontar ponto nessa competência. A argumentação tá impecável, tá bem desenvolvida, dá para perceber um projeto de texto extremamente estratégico. Competência 4, perfeita, brilhou também. Competência 5, brilhou. Gente, outra nota 1000. Só que essa nota 1000 da Luma é diferente da nota 1000 da Fran, para você ver que nem toda redação nota 1000 é igual. Aqui a gente tem menos problemas do que na outra redação, e são outros problemas do que na outra redação. Acontece que os critérios são os mesmos para corrigir. O que não desconta nota pode ser errado, pode ser problema, e a pessoa
pessoa pode tirar 1000 mesmo assim. A gente acha que uma redação anota 1000 é uma redação perfeita? Não é. Então, vamos colocar aqui pontos a melhorar. Ah, eu vou pôr concordância verbal aqui, que foi o único problema. Pontos fortes. Eu gostei bastante da introdução, adequação linguística, o vocabulário tá perfeito. Eu queria elogiar tudo, né? De novo. Alto índice de autoria. Tá perfeito, perfeito. O meu elogio é: adorei as marcas de opinião. Você anotou aí as marcas que ela usou? Elas deixaram sua redação muito argumentativa. Brilhou. Finalizar. Essa foi uma correção com amor. A, aponta o erro. M, mostra o problema. O, orienta a solução. E R, reconhece o que você fez de bom, reconhece teu progresso. E se você quer ter uma correção assim, o link pro método LP tá aqui embaixo, lá dentro você tem correções limitadas. Você pode mandar quantas redações quiser pra serem corrigidas dessa forma pela minha equipe. E a gente acaba aqui essa temporada do Domingão na Redação. Já tô com saudades. Se você quer uma segunda temporada antes do próximo Enem, eu não posso te prometer, mas coloca aqui nos comentários pra eu saber. Feito? Então feito.